essa história acontece e vem acontecendo em muitas das favelas do meu Brasil. A mídia só vai na periferia quando vê sangue, vagabundo. Vem comigo, DJ Tom. Se liga. Eu tentei abrir seus olhos, mas você não viu. Em questão de segundos a casa caiu. Eu sei que foi feita a invasão, a empolha na calada sem explicação. Polícia tinha de monte lá no pé do morro. Ouvi a comunidade pedindo socorro. Somos pobres, mas somos honestos. Eu sei da minha vida e não do resto. Mas foi dada a ordem do comando geral pra subir na favela e baixar o pau. É ruim, hein? Em todos aqueles que tivessem de bobeira, em todos aqueles que tivessem na... Mas o dia já estava quase amanhecendo e ninguém sabia do que estava acontecendo. Você é o cara dos homens da lei. Erraram de novo, mataram mais um inocente, não um criminoso. E os homens da lei de novo erraram, erraram. Vem, mataram o Mano Zé. Cheio de tiro, mas um pobre brasileiro herdeiro. Capum das coisas do mundo, coitado herdeiro. As coisas do mundo. Se liga só no meu papo. Mano Zé, homem honesto, trabalhador, mas que muita gente não lhe dava valor. Cinco bocas, cinco filhos para sustentar. Agora só Deus sabe o que será. Sua mulher dona de casa se vira como pode. A sua fé no Criador ainda é muito forte. Grande desigualdade social no país. Em muitos becos e favelas, tanta gente feliz. Mais triste é ver um filho dormir com fome e gente de bem morrendo na mão dos homens. Mais triste é ver um filho dormir com fome. Com fome. Vem, mataram, Mano Zé. Cheio de tiro, mas um pobre brasileiro herdeiro das coisas do mundo, coitado herdeiro as coisas do mundo. Tá ligado, neguinho? Deixa rolar, deixa rolar, deixa rolar.